Salve, salve galera, beleza? Vamos aqui trazer o despertar do Kiba. Eu sei que ele não é um ninja muito usado, mas vamos lá, vamos ver o que a gente descola aqui no despertar dele. Não li as habilidades. Depois a gente pode até pensar em alguma comp pra trazer ele. Vamos ver. Desculpa, eu tô meio gripado, rapaziada. Não é Covid, mas bora. Então, né? Podia coisar, né? Opa! Vamos ver se vem algum amarelo. Eu não tenho fragmentos dele. Acho que eu tenho 12, tá? Sou o restante. Então, a gente vai em busca do dourado. Nossa, nem pra sumir. Tá. Então, né? Bom, para o vídeo não ficar longo, eu vou parar aqui e trago ele despertado, tá bom? Aí a gente vê aqui quanto deu mais ou menos de elixir. É nóis, rapaziada, já veio. Salve, galera, voltei aqui nesse finalzinho, tá? A ordem, eu tinha 200 e poucas aqui, 290 se eu não estou enganado, e aqui foram quase 120 e poucas, tá? A ordem que veio foi o ataque comum, passiva, Ezo e a perseguição, tá? E agora vamos ver a outra passiva aqui. Eu vou até o final, tá? Provavelmente ela só veio mais um em todas essas vezes aí. A Ezo veio de primeiro, não estava vindo, ela veio. Quando ela veio amarela já. Mas no meu caso ficou intercalando aqui, né? Um, ficava mais um, mais um. Não veio nenhum Y, por incrível que pareça. Mas é isso. Então, bora lá. Vamos até o final. Tem mais 12. Não, 10. 13, tem 13. Tá, vou até o final. Se vier mais um, a gente deixa. Tá? Aí depois a gente tenta pegar com um fragmento. Também se ficar assim, dando esse pega com fragmento de qualquer jeito. Vamos lá, falta 5. Cinco. 5 chances. 4, 3 agora. Pô, só porque tava vindo, agora não quer vir. A última. Não veio. Beleza. Então, até agora ficou assim. Esses quatro. Tá? Vamos até ver o que que ele faz. Ah, só esse tem Y. O que que. Tá. No início de batalha, Kiba convoca um clone da besta humana. Beleza. Possui ataque Taijutsu mais 2. Beleza. Antes de cada ação, Kiba e o clone recuperam 12. 12% do próprio ninjutsu, faz assim mesmo, e o ataque é comum, escala 2. Escala 10% de ataque. Interessante. O ataque dele e a Ezo é taijutsu. Tá. O que que é isso aqui? Aqui. Vamos ver. A presença do clone substitui o ataque comum, tá? Presença do clone, 30% de dano. 30% de dano na seta e causa repelimento. Ah, ataca 4 inimigos. Interessante. E aqui ataca 5 inimigos. E aqui, no início de um turno de número ímpar, no caso, tipo, primeiro turno, possuindo no máximo um em campo. Antes de cada ação realizada por eles, Kiba e o clone recuperam 12. O ataque comum aumenta.
Ah, mas. É. Não sei se é tão bom assim esse, pelo fato de. Logo no. Por exemplo, se eu tiver mais primeiro ataque que o cara, não vai fazer efeito. Só o stack, né? Não vou precisar curar vida nem nada. Agora, se for esse, que é todo turno, né? Esse aqui compensa bem mais, tá? Então eu vou juntar, deixa eu ver até se eu não tenho mesmo, só para confirmar. Se eu não tenho fragmento. 12, tá. É, mas eu vou. Vamos pensando numa comp aí, galera. Que a gente traz. Fechou? É isso. Não deu para despertar tudo, mas tá valendo. É nóis.